Informação 2869. Estimativa de quantas esperas, a gente inicia a descida para um pouco mais baixo. Já na taxa em Foxtrot, quando solicitado, ele vai poder ingressar aí com corte de motor e por reboque. Reporte quando for preciso. Táxi via Hotel Bravo. E antes disso, confirme se teria condições de partida a partir da pista 19 com... Vai pousar no 5, a gente está com reverso finado aqui, a performance vai pousar na onda 5. Onda 5, Areta, é 4061. Bravo e Alfa, é o ponto de espera da UNONO, e modifique sua saída para Omni, após 3.900, vai curvar à direita para Jegob.
Brasil 4061, né? Senhor, o azul 4061 para 7000. E Alfa, reporte para o ingresso na, na pistão 9. Mantenha a Omni, mas após 3.900 vai curvar à direita para a proa 270, se manter a 270 por 20 milhas e após curvar à direita para a GGOT. Completar o hábito autorizado e reporta estabilizado 2865.
Controle Curitiba, gol 1148, cruzando 230 para uma centena, Sexta Bravo. E Curitiba pode descer 7000? Aí eu estou acompanhando o mesmo, está 4600 pés abaixo. E após a curva agora de aproximação, ele vai pegar a perna de aproximação e prosseguir o procedimento, correto? Saulo foi aos 3-5, esqueci de informar. Direita para a proa 270. Está pronto, terceiro da manhã, 2-7. Autorizado a decolagem de pista 1-1, vento 1-0-0 graus, 2-9. A pós-partida vai chamar em 1-9-9-5, tem bom voo. Obrigado, boa noite, bom trabalho.